Pediram para entregar essa mensagem para você, e não foi por acaso. Bom dia, meu amigo. Mesmo com a chuva caindo lá fora, lembre-se de que cada gota d'água é uma promessa de renovação e crescimento. Os dias chuvosos nos lembram que, às vezes, é necessário passar por momentos desafiadores para florescer e alcançar nossos objetivos. Aproveite o som tranquilo da chuva para refletir, recarregar suas energias e planejar seus próximos passos. Que seu dia seja produtivo e cheio de realizações, independentemente do clima. Aproveite!